quero fazer um experimento no Minecraft com muitos, muitos, muitos inscritos para saber qual elemento é mais poderoso. Eu joguei todo mundo no Hunger Games, Survival Games, onde apenas um pode sobreviver, lutando com poderes mega poderosos, tipo trovão, buraco negro, raio, neve, gelo, fogo, ar, terra. E vamos ver qual desses elementos é o mais poderoso na batalha mortal. Eu espero que vocês curtam essa aventura. Obrigado a todo mundo que participou desse vídeo. Se você gostar, deixa aquele like. Se você for novo aqui no canal, se inscreve. Não custa nada, é rapidinho, vai me deixar muito feliz. Pega na mão, você do meu lado. Vamos nessa. Seguinte, nossos inscritos estão aqui todos reunidos, João, pra gente ver quem vai sobreviver. Ah, os feitiços poderosos. Eu acho que a gente pode liberar todos eles, não é mesmo? Vamos lá, vamos lá. Vamos soltar todo mundo. Vai ser loucura, vai ser loucura. Vai ser loucura agora, cada um no buraco, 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 cada um no buraco. Entra no buraco aí. Sem briga pelo buraco. Sem briga aí, tem buraco pra todo mundo. Tem buraco pra todo mundo. Seu gatinho, seu gatinho, gatinho, seu. E aí, gatinho, tá solteiro? O que ali tá rolando? Tá solteiro. E que tá rolando pra cara ali? Caso, caso. Meu irmão, eu espero que lance o buraco negro nele aqui agora, viu, João? Vou soltar, hein? No buraco, no buraco. Vem comigo aqui, peraí. Vou. Todo mundo aí, tranquilo, pessoal. Vamos lá, hein? 3, 2, 1. Pau! Aí eu fiquei. Aqui a gente vai. Rápido, vou, rápido, rápido, rápido. Começou. Vambora! Vamos ver como vai ser agora. Vamos ver, vamos ver. Alguém pega a bala do meio. Alguém pegou a bala do meio. Quem vai usar os poderes? Quem vai ser o primeiro a usar o poder? Quem alguém tá usando o poder? Alguém já, velho. Meu Deus do céu, viu um veneno. Meu Deus! Junto, o raio. Não, raio. Oh, raio. Ai, meu Deus! Vai morrer alguém. Já tô aqui preparado pra ficar. Sem time, pode matar o seu amigo. Nem que isso? Não. Ih, não vi o Drex, não. Eu tô vendo. Eu tô pela briga, João. Eu tô pela briga. Eu tô pelo ódio. Sem time, né? Sem time, né? Henrique Civ tá com o negócio. Sem time, sem time. O povo aqui, sem time. Eu tô vendo aqui, o Drex tá mexendo os negócios aqui. Ele tá testando os poderes dele, ele quase foi mordido. Rapaz, que isso? Eu não tô olhando aqui, João. Um sonho, meu Deus do céu. Ele pegou um livro aqui, ó. Ele deve ter faltado um livro Trollmo, que explodiu quando morri. Rapaz, seria incrível se a gente tivesse botado um livro. Oxe, ninguém morreu ainda, velho. Ninguém pegou um poder assim. Tô achando estranho, né? Tá no piso, velho. Porque a gente deu buraco negro pras pessoas, né? Cadê? Os caras tão sem mana, mano. É, o pessoal tem que achar as armaduras. Tem armadura por aí, é só usar. Bota o jogo difícil? Meu Deus, já tá, já tá. O Tinho tá aqui pegando as coisas aqui, ele tá com o chapéu de mago dele. Ele tá. Engraçado que ele tá indo atrás de alguém, olhando os baús que a pessoa já olhou. Aí também não dá, né, meu amigo? Vamos? É azar, azar, não dá. Todo mundo tá com o livro na mão, pô. Todo mundo tá com o livro na mão, ninguém tá morreu ainda. Ó, a borda. Eu esqueci de botar. Rapaz. Aqui, reza. Ai, eles que se matam ali. Escutei o coisa aqui, eles que se matam ali. Quer que o povo se mate ali? Tá tudo bem. Pedrinho tá aqui com o poder dele. Ai, quem? João, você matou todo mundo. Bom, galera, depois do João matar todo mundo pra desclassificar a galera, eu sei que você tentou matar porque tava todo mundo ganhando e você quis roubar a glória. Todo mundo sabe disso, tá ligado? Não é nada. O negócio é o seguinte, tá todo mundo reunido aqui pra tentar mais uma vez. 3, 2, 1, valendo! Ok, a galera agora pode ir todo mundo, pode escolher ir pro lado, pode escolher pro outro, pode escolher um poder, pode escolher não pegar poder, pode escolher matar, pode escolher matar. Vai ter muita magia poder no meio. Vamos ver quem vai matar! Nossa, a Manu ficou full set, olha isso aqui. Ela pegou até o cavalo! Véi! Cajado não. Cara, ela pegou até o cajado. Vamos ver quanto tempo que vai durar isso aqui. Meu Deus, o cajado da Manu. Meu Deus, tem muita briga. Calma aí. A briga vai rolar agora, meu chapa. Deixa eu ver se já vai ter gente se matando aqui. Como é que não tem ninguém se matando? É os colegas, né? Deixa eu ajudar aqui a borda, meu, rapidão. Não começa não, João. Calma aí. Deixa eu ajudar, eu vou mostrar a borda aqui pra galera. O Zé Calito, ele tá full poder com o livro dele na mão, jogando vários poderes em muita gente. O míssil teleguiado que ele lançou aqui. Agora sim o bagulho tá louco. Meu Deus, terremoto. Meu Deus, estão soltando terremoto aqui, João. Não para. Tá loucura aqui. Meu Deus, batalha de sangue aqui. Meu Deus. Pior que é muito fácil o povo simplesmente fugir, né? É, no começo é bom fugir, né? Depois a borda for fechando. Aí o bagulho vai ficando louco, entendeu? Tem gente aqui afastada que tá pegando os machados. Outro, deixa eu ver como é que está a situação dos meus colegas. Dois pobres. Vixe, meu Deus do céu, eu já vi essa cena antes. Minha mana, velho. Eu já vi essa cena. Tá limitada, velho. Minha mana, a mana tá insana. Eu vou postar a porcaria nenhuma desse livro. Meu Deus do céu, meu Pedrinho, meu Pedrinho. Cadê a roupa? Ô, Pedro, tu já matou ele uma vez, vai matar de novo. Que azar da peste é essa, Cody? Não vai, é azar contra o Pedrinho. Que azar contra o Pedrinho, velho. Meu irmão, o cara tá de boa e contra o Pedrinho. Que azar. Acha roupa, Cody, acha roupa. Ai, o Cody pode achar tantas pessoas, mano. Rapaz, peraí, a Manu tá matando gente. Calma aí que eu vou dar uma olhada nela aqui. Ela tá matando gente, hein? Ó, o Cody foi pra morrer, mano. Já morreu! Meu Deus, ele morreu, ok? Tá tendo uma batalha. Meu Deus! Mano, tu não acha que tá muito roubada, não? Eu peguei umas coisas, mano. João, olha o poder dessa garota aqui, João! Ela vai matar todo mundo! Véi, ela... O cajado vai ser cobrado, porque ela vai perdendo vida. Não, não, observa. Ela pode perder vida. Ela pode. Olha isso aqui. Invisível, ela tá usando a habilidade do invisível. Como se ela tá com roupa, bicha burra? Invisibilidade com roupa? Que invisibilidade? Oxe, ela fica invisível mesmo, não dá pra ver nada. Caraca, velho! Com a roupa, não dá nem pra ver com a roupa, velho! A gente só vê que
aqui é muito... Não, olha ela pegando o cara! Não, olha ela pegando o cara escondido! Olha isso! Mas peraí, ela foi pegar, ela foi pegar, ela foi pegar. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Nossa, jogaram a nuvem nela. Meu Deus, o bafo do dragão tinha que segurar. Ele não segurou o poder dele, meu Deus. Ai, ai. Vai, Manu, usa o poder. Eita, meu Deus do céu, ela não tem mana. Vixe, mano, acho que ela não tem mana. Todo mundo lagando. Olha isso, é muito mal. Você quando a Manu? É muita magia, ela dando tapa. Eu acho que ninguém vai morrer. Acabou a mana, amigos. Quando acaba a mana do mago, Casey. Olha aí, quando acaba a mana do mago. Acabou a mana do mago, começou a dar tapa. Eita, nós, meu Deus. Rapaz, velho, caraca. Eu quero ver quem vai matar ela, velho. Quem vamos, outra briga aqui na mão. Cadê? Tá, começou uma briga aqui. Paz, olha que loucura. Ei, meu irmão, sai de mim, carniça. Tem 30 pessoas aqui, mata, pelo amor de Deus. Sai de mim, carniça. Ó o gelo. Meu Deus, ele jogou um gelão, velho. Eu vou jogar. Meu Deus, esse poder deve estar lagrando legal. É, amigo. Olha o outro lá com a mão passiva no sovaco, todo fedido assim, passiva, jogando o poder dele. Olha lá. Que desgraça é de poder. É terremoto. Olha meu Deus, bola de fogo. Rapaziada, okay, essa é a equipe, fogo, rapaziada. Ele tem... Quem é que tá na equipe vai morrer. Mata um outro aí, mata um outro aí, na moral. Não nem faz tem nada boy pra matar, mano. Deixa. Vai na mão. Acabou o mago, vai na mão. Puxa, vai na mão. Aí, ó. Ei, fala espada não. Três espadas. Três espadas. Vai na mão. Isso, ninguém viu nada, não. Vai, tá, tô rolando uma batalha intensa aqui de mago, João. Daqui, os magos estão aqui se batendo na mão. É muito poder. Vamos, se mata, gente. Vamos se matar. Bora. Se mata. Sai naquela direção. Ele tem dois, ó. Vai lá, mano. Tá dois desarmados, sem mano. É teu, mano. Tem dois, tem um ali sozinho. O que que ele falou? Tentando ali no fundinho, vou lá. Foi isso que ele falou, velho? Sim. Drag pegando falou, madeira. Olha aqui a culpa do lag. Dá pra mim. Deixa eu ver. Tá rolando aqui. Deixa eu ver. O que é isso? Por que que ele tá num cavalo? Meu irmão, tu tá andando de cavalo. Gostou? Eu vou dar um tapa. Permissão pra dar um tapa no cavalo dele, João. Te liga, se a borda diminuir, tu vai morrer. Valeu, galera. Calma aí. O Tio tem superpoderes aqui. Eu vou ficar olhando ele aqui, porque ele tá poderoso, entendeu? Nossa, quanto bicho nesse mapa? Eita, mu. O que foi? Tá rolando briga o mapa inteiro, né? Tá rolando briga no mapa inteiro, João. Enquanto isso aqui. Tá rolando aqui esse menino passeando. Tá de boa, tá andando, tá andando. Que ele tá folga passeando? Meu Deus do céu. Mano, é, sabe o que tá acontecendo, mu? Tá passeando, né? Tá de folga. Eu tô aqui tentando aprender as feitiços ainda. Eu acho que ele tá aprendendo as feitiços. Fala aí, João. É briga de mago. José, os caras acabam amando e começam a correr, tá ligado? Eles se respeitam. Muito bem. Acabou amando e os caras vão cara não pra sua casa. Muito bem. Eu quero morte de todo. Oxe, eu fui ligar aqui pegando uma madeira, chegando. Meu Deus, o buraco dentro de mim. É o quê? Oh, meu Deus, quem que tá com o buraco negro? João, tá sendo sugado, João, meu Deus! Tu tá sendo sugado, João! João! Eu vou dizer pra sua mãe que você a ama. Ih, rapaz, situação, né? Meu Deus do céu. É aquele mago ali, ó. Esse aí que tá olhando, tá com... Quem? Cavalo. Isso aqui, o Tom. Tá Tom, não viu? É o Tom? É, contei. Meu Deus do céu, ele tem vários negócios de dragão. Meu Deus, ó, magia, mu. Meu Deus do céu. É, bota com neve. É um lag sem fim. Roubou o cavalo do menino, que o menino não tá sem cavalo. Meu irmão, deixa eu matar esse cavalo aqui. Ih, sumiu o cavalo. Ele invocou outro. Meu Deus, esse cavalo. Rapaz, ele tá poderoso também, o Danilo do lado de cá. Tem uma galera que tá demorando pra se matar, né, João? Meu Deus, o Tinho. Tá rolando a batalha de mago. A batalha de mago, João. Meu Deus. Meu Deus, a batalha de mago. Pedrinho contra o Tinho. Ele tá se vingando da morte do amigo dele, Chacoé Acorde. Meu Deus, João. Eita, confusão. Meu Deus, a confusão. Meu Deus do céu. Erra, ele erra o poder. E o outro erra. E ele erra o poder. E é a magia. O outro fugindo. O raio, meu Deus do céu. Rapaz, essa batalha de mago aqui, ó. Um vai, opa, a flecha, errou. Meu Deus do céu, galera, vamos matar. Eita, acertou, meu Deus, bichinho. Matou um bicho ali, velho. O que é isso, mano? O outro é uma rata safada mesmo. Olha lá. Acabou a mana, né? Acabou a mana, começa a fugir, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus. Mata, Tinho, mata. Pô, vingarei, corizinho. Eu vingarei, corizinho. Esse raio tá poderoso. Ele tem raio, fogo, gelo. Como é que vai fazer isso, hein? Silêncio! Caramba, eu tomei um silêncio dele aqui, ó. Ele tá muito concentrado em matar, João. Tá tendo uma briga insana aqui, três pessoas brigando. Ah, não. Para de brigar. O outro em cima das árvores. Olha essa batalha aqui, velho. Bafo Munquisco! O cara mandou um bafo Munquisco aqui usando o bafo do dragão, velho. Chegou mais um pra brigar. Eita, o cavalo! Que isso? Chegou explodindo! Ok, é a Manu. Pera aí, gente, minuto. Mano, esse cara tá meio forte, não. Eu não recomendo lutar com a Manu, não, viu, Tinho? Se eu fosse eu correr pra mais longe possível. A Manu cortou a magia. Corre, Tinho, meu Deus do céu! Corre, Tinho, que ela tem um cajado, Tinho, corre! Eu taquei um raio em mim mesmo, eu pensei que era a Manu que tinha matado. Parei do meu cajado. Corre, Tinho, corre, faz uma parreira, faz um negócio desse, Tinho, pega o cavalo. Meu Deus do céu, ela tá muito forte, meu Deus do céu. Ai, ele se matou. Ele invocou o creeper nele mesmo.
Ela é o poder subiu a cabeça, meu Deus do céu. O poder subiu, né, Mu? O poder subiu a cabeça dela. Pera aí, tá tendo uma batalha. Mano! Meu Deus! APC matou a Manu. Ok, temos alguém tão forte quanto a Manu, então é o APC. Eu não acredito! Na hora que eu fui olhar, pum! Ela explodiu pra todo lado, João! E teve alguém, mano. Teve alguém que derrotou a Manu. Caraca, tem alguém mais forte do que ela? Não é possível! Meu amigo, como forte você tá, hein? Conte pra mim. Tá bem fortinho você, não tá? Eu tô, mano. Consegui armadura no início do jogo. Esse cara aqui matou a Manu. Eu jurei que ninguém ia matar a Manu, velho. Tô entendendo. Eu matei sem querer, tá? Desculpa. Sem querer. Ah, explodiu a Manu. Eita, então, tem um cara ali. São os últimos, João. Nem durou, velho. Rapaz, ele foi tão... Sem querer, né? Foi sem querer também, que me mandou aí. Nossa, eu cliquei sem querer duas vezes. Rapaz, ele foi tão humilhado, ele era o último. Ele explodiu igual um pedaço de bosta, coitadinho dele. Sem querer, o cara ali, velho. Ele fez até uma craft. Falta mais um, não. Não, acabou. Não, ó, tá bem. Não, aquele menino tá lá em cima, bugado. Oxi. Aí, menino, tava bugado lá em cima? Ah, é? Mata ele sem querer, rapidão aí, APC. Vou te dar a chance aí pra tentar matar meu amigo. Ai, eu tô com um de vida, gente. Me ajuda. Se você for capaz de matar ele, você tem o cajado. Falou. Eu acho que não ia durar mesmo, não, mano. Rapaz, ele tava bugado aí em cima. É, no caso, esse aqui ganhou. Parabéns, mano. Parabéns, você realmente foi o melhor dos magos que já existiu. Parabéns, viu? Muito obrigado. Rapaz, eu não tava esperando isso, né? Meu Deus, item. E agora ele vai levar isso pra onde? Alegria, alegria. Vai levar pro survival dele, é? Alegria, mano. Tô com o morango pra dele aqui. Alegria. O prêmio é uma amizade aqui, muito duradouro, paz, coração. Quando eu olhei a Manu, ela só explodiu. O cara tá muito forte. João, eu vou tentar ir contra ele. Ô, meu amigo, deu ruim pra todos. Eu vou tentar ir contra ele. Eu quero ver se ele tá tão forte assim, peraí. A Mu vai contra tu aí. Provavelmente ele vai pegar uns itens massa, tá ligado? Então... Beleza. Acho que tu ganha. Tu tá treinado, tá aquecido. Não tá aquecido. Ixi. Ô, eu só ganho se eu tiver meu cavalo, velho. Ah, seu cavalo não dá, né? Aham. Uhum. Eu peguei aqui o cajado. A Mu pegou uma parada aqui, né? Vamos lá, meu amigo, vamos lá. Eu uma vamos maçã, lá, eu dou pro meu cavalo. Vamos lá, meu amigo, vamos lá. Eu não quero que ele vá no cavalo, não, velho. Não se preocupa. Bora, meu mano. Ai, eu errei. Ele tem mobilidade, mano. Tua fraqueza é essa, mobilidade. Ai, meu Deus, ele tem mobilidade. Teleportou? Uhum. Sumiu invisível? Boa sorte, meu mano. Tu errou tudo. Eu errei tudo. Impressionante tua habilidade de errar tudo. Rapaz, eu errei tudo, velho. Meu e Deus ele parado. Céu. Meu Deus do céu, cara. Peraí. Eu vou tentar, não é possível. Ele não morre, João! É o cavalo. O poder do cavalo é muito forte. Ô, João. Bora mesmo, você merece. Eu acabei de descobrir uma coisa. Não, vai dar ruim pra mim. Peraí, João. Peraí, não acabou. Não acabou, João! A Juju. Ela só tinha caído. Ô, Ju, você tinha caído? Eu caí. Acabou minha internet. Tô usando o hotspot do celular. Ah, tranquilo. É porque falta você e um cara. Eu vou puxar você pro cara, tá? Boa sorte. Notícia de última hora. Não acabou ainda. Você não ganhou. Descobrimos que tem uma pessoa viva. Ela só caiu. Boa sorte. Ah, ela tá vindo pra cá em 3 segundos, viu? Meu Deus do céu. Juju, meu Deus do céu. Boa sorte, viu, Juju? Boa sorte, viu, minha amiga? Só você e ele. Se você ganhar, aí ganhou. Vamos. Mas ele tem a velocidade desse cavalo. Ele tem a velocidade desse cavalo. Esse cavalo aí. O cavalo ganhou. Ela tentou. Quando a pessoa tem que ganhar, ela tem que ganhar. Merece mesmo, né? Quando a pessoa tem que ganhar, é porque ela merece ganhar. Galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Mano, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu vou dar seu like aí embaixo, que é muito bom no canal. Comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo de magos, super-heróis. Não tem super-heróis. Magos do Hunger Games do Minecraft. Um beijo pra todos vocês. Espero ver vocês em um próximo vídeo. Tchau!